Bom dia para todos que acompanham o Casal Fantasminha, falando de 4x4, falando de carro, de viagem, falando, né, pessoal, como eu sempre digo, falando. Olha o bugzinho aí, gente. Tá bonitinho, tá, gente? Olha aí, ó. Muitos amigos aí, muitos colegas aí, desculpa aí, gente, a ventania aqui é meio forte, viu? Muitos colegas, eita, que agora quando você começa a gravar, aí é que o vento faz assim, gente. Vê se vai melhorar aqui, sair um pouco aqui do vento, ó. Vou puxar aqui a imagem do carro. Muitos colegas aí acabaram me perguntando sobre a questão do bug, como é que estava o bug, se eu já tinha terminado o projeto do bug, se o bug já estava pitado, né, como é que estava a situação do bug. Pessoal, na realidade a parte mecânica do bug, tá, pessoal, já foi toda feita, toda feita, né, como tá bonitinho, né, gente? Mas aí tem a questão da pintura, ó, tá todo estragadozinho a questão da pintura e alguns pontos aqui, ó, de ferrugem, né? E então, na realidade, o que está faltando fazer nesse bug é a pintura, né? E ajeitar essa parte aqui do banco traseiro, né? O banco dianteiro já foi reformado, como já foi passado para vocês, todo direitinho, né? E também cobrir aí o volante do bug, né? Tem algumas coisas ainda para ser feito, né? Queria tirar essa corrente, gente. Perderam a chave do cadeado, ó. E aí tá aí essa corrente aí parada aí. Eu tenho que tirar essa corrente do bug. Na realidade, meus amigos, eu tô gravando esse vídeo aí porque tem muita gente aí me perguntando: e o projeto do bug? E o projeto do bug? Parou? Não fez mais? O que aconteceu? Gente, a parte mecânica do bug tá toda pronta, tá, gente? Não tem mais nada que eu possa fazer no bug, não. Você andar nesse bug, ele parece um carro novo, não bate nada, bem durinho. O carro tá perfeito, em perfeito estado, né? A parte mecânica do carro, né? Como eu falei para vocês, troquei carburador, botei dois pneus novos atrás, né? Os pneuzinhos aí estão zerados, gente. Praticamente nem andei, ó. Aí, ó. Aqui, ó. Praticamente nem andei no carro, né? Foi colocado carburador novo, foi colocado bateria nova, foi colocado o sistema de injeção. Injeção não, tá, pessoal? É ignição eletrônica no carro, né? O que mais? Foi trocado os cabos de... que passam o combustível, né? Foi trocado o filtro, óleo do motor, óleo de caixa, foi tirado vazamento, foi trocado coifa dianteira, as coifas traseiras, foi trocado o disco dianteiro, foi trocada a pastilha de freio dianteira, foi trocado os quatro amortecedores do carro. Rapaz, foi tanta coisa que aqui eu não vou. Foi trocada a descarga do carro, foi colocada uma descarga nova. É tanta coisa, gente, que foi feita nesse carro que vocês não têm a mínima noção, sabe? É por isso que muita gente não acha que não vale a pena ajeitar um carro desse, já mais antigo, né? Vê se eu escondo aqui o do vento, tá, gente? Acho que não vale a pena ajeitar um carro desse mais antigo, porque você acaba gastando muito, né? O gasto para você levantar um carro antigo é muito complicado. A despesa é alta, as peças são caras, tudo é... mas isso aqui é Fusca, tudo é baratinho. Rapaz, esquece essa história de coisa barata aqui, viu? Não tem nada barato hoje em dia, não. Lógico que não é igual um carro importado e tudo. Mas assim, tudo se torna caro, tá, gente? Desde o quatro amortecedor de um carro desse que eu botei de primeira linha, um COFAP, né? Pô, é caro, entendeu? A gente aqui procura colocar nesse... Coloquei tudo que eu botei nesse carro, foi de primeira linha, né? Procurando, assim, fazer aos poucos. Por isso que muita gente aí que faz o projeto, rapidinho termina. E meu projeto, ele vem se arrastando aí ao longo dos anos já, né? Acredito que eu tô com um projeto desse book há mais de 2 anos já. Estender a parte de baixo, o chassi desse carro, foi consertado, né? Não foi trocado novo, não foi colocado novo, mas eu pretendo ainda, mais à frente, no futuro, botar um chassi novo, né? Mas tá todo direitinho, a parte que estava estragada foi recuperada, do chassi, a parte... Porque esse carro, gente, na realidade, ele é cano tubo lá embaixo, tá? Ele não tem um chassi normal. O chassi dele, que eu chamo de chassi, não sei se o correto, os canos do tubular dele é exatamente na própria carroceria. Ele não é o bug fiber, ele não é que nem o Fusca, né? Que você tira essa parte de cima e fica lá aquela parte de baixo. Não, aqui é um componente só, né? São canos tubulares, né? Então a parte dos canos tubulares estava estragada também, foi consertado. Rolamento dianteiro, rolamento traseiro, né, também foi consertado, foi trocado. Cara, deu muito problema de vazamento na caixa de marcha desse carro. Teve que ir 2, 3 vezes para poder resolver o problema. E a caixa de marcha do bug, gente, todo mundo conhece. É uma caixa de marcha muito simples, né? Então não é porque ter dado tanto vazamento. Mas aí
Bom, resumindo, foi feito. Tava dando muito vazamento na, problema das coifas. Eu trocava as coifas e cortava, trocava e cortava. Infelizmente não tem mais, não existe, não consegui localizar a coifa original para esse carro. Então tava utilizando coifas paralelas aí. Quem tá acompanhando aí meus vídeos aí vai ver que foi trocado várias e várias vezes a coifa traseira, né? Até que eu coloquei de uma marca um pouco melhor. Eu não me recordo aqui o nome da marca, mas só aí vocês indo aí olhando nos outros vídeos aí passados, vocês vão conseguir localizar aí a marca das coifas traseiras, né? Consigo até colocar essa marca, porque depois que eu coloquei não deu mais vazamento, né? E uma série de coisas aí que foram feitas no carro, tá, gente? Mas na realidade eu tô gravando esse vídeo, eu acho que devido à demora do projeto que foi tão grande, né? O que ocorreu? Um inscrito nosso me presenteou com a pintura do carro aí, gente. Vamos ganhar a pintura do bug. E a gente tá conversando, se organizando aí, né, para fazer exatamente o que falta no bug, que é a parte de pintura, né? Ele vai pintar o bug todo, disse que vai tirar o Santo Antônio, isso aqui chama Santo Antônio, tá, gente? Ó, vai tirar o Santo Antônio, ajeitar todo, recuperar, né? E pintar direitinho, vai pintar as rodinhas do carro. Ele, rapaz, vai ficar todo bonitinho, né? E aí eu vou ter que depois comprar só os adesivozinhos aí e colocar, né? Então, assim, não sei se vai ser feito aqui um mês, dois meses, né? Mas, assim, já está praticamente acordado aí que ele vai nos dar a pintura do bug. Quer dizer, o Fibezinho 1984 vai ganhar uma pintura nova, gente. E por esse motivo eu também gostaria de perguntar a vocês qual a cor, né? Eu queria manter o vermelho, né? Esse aqui, gente, é um vermelho Ferrari, tá? Tá bem desgastadozinho. E alguns inscritos aí, poxa, desculpa, gente, às vezes a imagem dá um probleminha aí, né? Pinta com um vermelho Lira, né? O vermelho Lira, gente, é um vermelhozinho assim, daquele Fox ali, ó. Tá? Pinta com vermelho Lira, né? E eu não sei, eu acho até muito bonito a cor vermelho Lira daquele carro ali, acho muito bonito, né? E eu não sei se eu devo pintar com aquele vermelho ali, entendeu? Mas queria o comentário de vocês aí, qual o tipo de vermelho. Não gostaria de mudar a cor não, tá, gente? Porque ele já tá com cor vermelha há muitos anos. Na realidade, a cor original desse carro, ele é amarelo ouro, tá? A cor original desse bug, ele saiu de fábrica, amarelo ouro. Isso, gente, olha o vento aí, ó. Pois é, pessoal, só continuando com vocês, a cor desse carro original é amarelo ouro, né? Mas eu não... Há muitos anos que eu já troquei essa cor para esse vermelho Ferrari. Eu achava mais bonitinho na época, tinha aquela... A época das duas Ferraris lá do... Só continuando aí para vocês, gente. Às vezes eu tô interrompendo aqui o vídeo porque me chamam, eu tenho que resolver uma coisa ou outra. Então, assim, na época das Ferraris do Rubinho Barrichello, né? E do Schumacher, né? Aí eu acabei pintando o carro vermelhinho, né? Porque em homenagem a eles lá, eu gostava muito do Rubinho, né? Eu era fã ali dele, né? E Rubinho, que aí eu ficava dando nada, a turma diz assim, Rubinho pé de chinelo, rapaz, eu ficava irado. Gostava muito do Rubinho, né? E gostava, não gosto, acompanho ainda hoje aí algumas corridas que ele ainda está correndo, né? Em outra categoria, lógico. Então, pessoal, a pergunta para vocês é isso aí. Qual é a cor, o vermelho que eu devo pintar? Alguém poderia me dar alguma ideia? Que tipo de vermelho ficaria bonito? Outra coisa, gente, eu botei a capinha aqui do teto, né? Normalmente eu gosto de andar sem sair, tá, gente? Porque eu acho que andar de bug é andar sem capa. Pra andar com capa, eu ando em carro normal, né? A capa que eu chamo, pessoal, o tetozinho, né? Isso aqui é um teto de fibra, tá, gente, ó. Esse tetozinho é original, a época que fabricava esses tetos é esse aqui, ó. Carneiro Acessórios, que vendia esses tetos aí na época, na Gomes de Mato, né? Esse bug, gente, é de 1984, das primeiras gerações de bug que saiu, né? Do Fiber. Então, assim, eu botei já a capinha dele, o tetozinho dele, para quando o rapaz for fazer a pintura, né? Já também pintar aí o teto dele aí, né? A capinha do teto dele, né? Para deixar mais bonitinho. Mas eu sei que tem alguns comentários aí, a pessoa chega para mim, ah, mas ficou muito mais bonito com o teto, com o tetozinho fica bem mais bonito. Gente, fica mais charmoso, né? Na realidade, eu também acho mais charmoso o carro com o tetozinho, né?
Mas a sensação de dirigir sem ele, tá, gente, é muito melhor. E na realidade eu não estou preocupado em questão de boniteza, né? Estou preocupado mais em meu bem-estar, né? Eu acho mais gostoso, acho mais legal dirigir o carro sem esse teto, entendeu? Sem essa coberturazinha aí. Você fica com aquele vento na cara, balançando o cabelo e tudo. Eu acho muito legal a sensação. Para dirigir um carro fechado, eu dirijo outro carro, né? Então, assim, tô mandando mais aí, botei no local aí, ó. Tá fixa, tá? Fiz a fixação dela, ó. Exatamente pra quando ele for, né, pra pintura, ele já ir todo pronto, tá? Só para os amigos aí do YouTube aí, ansiosos pra ver já ele pintadinho, tá, pessoal? Na realidade, eu ganhei um presente, né? Então, um presente a gente não pode estar cobrando, né? Então, eu não sei. Ele disse, olha, assim que desocupar aqui uma vaga... Na pintura, na oficina aqui, a gente combina e você traz o bug e eu pinto, né? Então, assim, não é uma coisa que eu posso ficar lá, oh, vai esse mês, vai no outro mês, qual mês que vai, vai fazer, né? Mas ele é uma pessoa que eu confio bastante, já conheço ele pessoalmente, uma pessoa de caráter, né? E o que ele prometeu, tenho certeza que ele vai cumprir, tá? Já conheço ele pessoalmente, é um cara que eu conheço a oficina dele, sei onde é, né? Então sei que ele vai levar, esse carro vai estar em boas mãos lá para ele. Ele falou, rapaz, eu vou lixar esse carro todinho, deixar no zero, né? Depois eu vou passar um prime bem... É um prime bom, né? E depois eu aplico a pintura, né? Esse carro ele não tem rachadura de fibra, tá, gente? Tem um pouquinho aqui, ó. Mas não chega nem a ser uma rachadura, assim, ó. Não tem trinca de fibra, entendeu? A fibra desse carro, ela é toda intactazinha, toda originalzinha, né? É uma besteirinha ou outra, também pela idade ela vai ter, mas, normalmente, mas ela é praticamente toda inteirinha, né? Então ele não vai ter esse trabalho todo para realizar a pintura, não. Tá bom? Só vou encerrando o vídeo aí. Em breve aí a gente... Bem em breve, né? Não sei quando que vai ser aí. A gente vai gravando mais algum conteúdo aí do bug, né? E por isso que eu parei de gravar conteúdo no bug, tá, gente? Eu tô aguardando agora aí a parte da pintura dele, né? Eu já queria gravar quando ele tivesse todo pintadinho. Mas eu não sei a demora que vai ter, né? Que isso vai demorar ainda para ser realizado, tá bom? Um forte abraço, fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo.